Caramba. Joga o Free. O Free eu não gosto muito não, eu gosto do público. Ele gosta, ele e os outros gostam do outro lá. Mas... Tá travando a voz? É, eu tô baixando, lembra? Eita, caramba. Cai pra... Certo, cai pra baixo. Beleza. Tô caindo pra baixo. Eita, eu caí fora daqui. Eu sou o 3 de novo. Traz pra cá. Oh, caramba, aí na porta. Nossa, é sério, como é que você joga com esse negócio? Sério. Você tá aqui ainda? Tô tentando. Só pega o sucata. Eu vou tentar ir pra onde você tá. Tô vendo você aqui. Deixa eu falar. Eu entendi. Ai, caramba. Sinceramente, como é? É sério, velho. É ruim de controlar do caramba. Você bota pra cima, não vai. Olha, aí daí. Não, eu tô botando pra cima e começa. Aí daí. Oi, peguei um capacete. Sem bala. Beleza. Eita, olha você. É sério. O problema... Fechou a minha cara, pô. Boa, eu pensei que tinha fechado a minha cara. Ah, Maria. Amp, o que foi? Normal. Ué? Sai daí, mano. É sério, nem sei pra que jogo isso ainda.
E aí, vamos pra onde? Vambora. Vamos. Aonde? Tô vendo. Tô vendo. Eu tenho que pegar o outro. Ainda não, mas tô quase. É isso aí. Como é que mata no morro? Pera ainda, é meu. Assim é que mata. Desgraça. Bora. Pegou o outro do outro. O problema é esse. Eu já não tô passando numa porta, imagina aqui. Eu acho que eu caio com essa aqui, tá boa. Ou não? Tá, essa aqui tá de boa, mira, gostei. É, não é aquela mira que fica abrindo e fechando, passando uma curva. Metade de quê? Ah, eu peguei um colete. Valeu, vambora. Os caras estão ali lutando até casa. Vambora. O problema é sair daqui, mas. Sair daqui e de boa. É, eu vi. Andar junto, viu? Oxe. Ele tomou uma, foi. Tem um airdrop caindo ali. Airdrop caindo pra cá, pra esse lado aí. Um airdrop. Pra cá. É melhor não ficar tudo em grupo. Vamos ficar tudo em grupo, se quer ganhar, vamos cair em grupo. Quatro pessoas é melhor do que duas. Lembre disso. Então vamos ficar tudo. O quê? Não. Não que eu baixei o volume por causa do áudio, coisa. Ah, que merda. Achou? Fica olhando, fica de olho. Vai pro airdrop mesmo? Esse olho é esse. Eu nem entro nessas casas. É a pior coisa que tem. Nesse jogo eu entro nessas casas. Ou é muito. Aí eu vou morrer assim. Bora, seu FDP do cara. Aí daí. Celular é a coisa pior que inventaram pra jogo. Então,
Eu vou pro outro lado, eu vou pro. Não, não abre, não abre, não abre. Matou? Isso, mata. É teu ponto. É teu ponto, vai, certo? Tararana. Aqui outro, aqui outro, aqui outro. Não, derrubei, derrubei. Tem outro, tem outro, tem outro, tem outro. Tem. Bota, bota. Caiu? É o que eu tô dizendo, tem outro. É amigo esse aqui? Ou é amigo? É, eu atirei nele sem querer. Como é que fala aqui? Desculpa. Vai nesse coisa aqui, né, que eu falo desculpa. Tem alguém atirando. Tem, deixa eu ver aqui. Matou? Tem um andando aqui. É, mata, mata. O amigo dele não caiu não, né? E o amigo não caiu não, né? Ah, que bom. Olha, tem outro, tem outro, tem outro. Oi, amiga, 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 amiga. Então tá certo, porque olha, tem um lá em cima. Como é? Que foi? Matou o cara? É isso aí. Na cabeça acertou, caramba. Aí, outro. Não é amigo, não? É amigo, não? É amigo, tirando, tá doido essa bosta. Quem essa bosta tá doido? Eu tô chamando a atenção dos caras, tá doido essa bosta. Já tá cheio de bala. Eu disse que o pessoal não era. Maluco. Cadê você? Cuidado, tá perto aqui. Se tá fechando, tem cara aqui perto. Vem pra cá pra sua casa. Aí. Nossa, ele conseguiu. Morreu não, né? Eu tô indo aí. Achou ele? Que bom. Vambora. Vai, guys. Travou, merda. Ah, tá. Pô, matei um. Ah, matei. Eu vou ia matar. Eu matei um só. Tá bom.
Da outra vez eu matei 3. Então eu tenho 67. Tava, tinha 69. 70. 70 kills. Oh, pô.